Hoje é dia de eu soltar a segunda parte aqui pra vocês do vídeo em que eu fui sair com a morena. Bom, rapaziada, sem mais delongas, sei que vocês estão ansiosos pra ver o troco que eu dei nela. A gente tá indo pro hospital abandonado, moleque. E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa. Muito de boa mesmo. Por quê? Hoje é dia de eu soltar a segunda parte aqui pra vocês do vídeo em que eu fui sair com a morena. Isso mesmo. Hoje é dia de eu soltar a segunda parte. Pra quem não sabe o que tá acontecendo, eu conheci essa morena através de uma pegadinha que eu faço aqui no canal, em que eu peço dinheiro pras pessoas vestido de mendigo com essa moto aqui. E eu conheci ela através dessa pegadinha, tá ligado? E depois eu tive um problema com ela, que é porque ela tinha namorado e queria sair comigo. E aí o que que eu fui e fiz? Fui e levei ela lá pro namorado dela. Falei, você pega pra você isso aqui. E rapaziada, isso me deu um problema muito grande, tá ligado? Inclusive ela veio na porta de casa com os primos dela, me ameaçaram, foram pra cima de mim, fizeram eu apagar os vídeos. E eu voltei esses vídeos, no dia anterior já voltei esses vídeos. E agora eu tô aqui pra mostrar pra vocês o que que foi que eu fiz com ela, tá ligado? Vou pedir ajuda de vocês aqui, deixando o like nesse vídeo, ó, vamos colocar uma meta de 150 mil likes nesse vídeo. Eu conto com a ajuda de vocês, deixando o like e se inscrevendo aqui no canal, porque tá saindo vídeo novo meio-dia e 6 horas da tarde todos os dias. Bom, rapaziada, sem mais delongas, sei que vocês estão ansiosos pra ver o troco que eu dei nela, né, por causa do... que fizeram comigo. Então, hoje é dia de vocês ver a vingança, hoje é dia de vocês ver eu dando o troco. Então se liga aí no que aconteceu e bora pro vídeo. Aí, ó, certeza que não tem ninguém aqui querendo me trollar não, né? Dos seus parentes, Chicão, Pedrão, Cezão, Robertão, Tuduão. Nem o Chicão, nem o Cezão. É. Só nós dois. Só nós dois? Então hoje é o nosso dia. Hoje é o nosso dia. Hoje é o nosso dia. É, vai ser então, nosso dia. Hoje é um dia bom, né? Tá um sol, tá um dia gostoso. Tá um dia maravilhoso assim, né? Mas aí, depois daquele rolo do namorado, então, nem deu mais nada. Ah, não deu. Na verdade, assim, eu fiquei muito desiludida com ele. Desiludida? Com aquele comportamento que ele teve, que sumiu, sabe? Não queria te ajudar. Você fez uma pegadinha, uma trollagem. Mas aí você já testa o caráter da pessoa, né? Você viu o caráter dele. Pois é. É. Ele já me deixou desanimada. Depois a gente nem teve mais tanto contato. Ele me chamou pra conversar, a gente conversou, a gente foi se aproximando um pouco, né? Ele ainda quis voltar com você então depois? Ele quis. Oi, você é bandida mesmo, hein? Ah, eu acho que ele ficou com vergonha do que ele fez, né? Ele ficou com vergonha? Imagino que sim. Eu no lugar dele teria vergonha. Mas e no seu lugar? De você de eu ter te levado lá pra ele. Eu acho que ele que ia estar ele que ia estar bravo. Oh, ele tem razão. Ele é corno manso, então. Mas assim. Agora, você já traiu ele já? Não, se você pensa que eu tava ficando, dando condição pra você e ficando com ele ao mesmo tempo, você tá enganado, eu não tava. É? Eu tava conversando com ele, mas a gente não tinha voltado a namorar. Ah. Mas, como você me levou lá no trabalho dele, ah, estragou tudo. Porque daí a gente tava tentando. Ele tava tentando se reaproximar de mim, mas você fez aquilo. Ele tá te querendo ainda então. É, ele ainda tava me querendo, né? Mas aí depois disso ele não quis mais nada. Abandonou. É. Aí, é. Sabe o que eu penso? Hã? O que não é pra ser, o destino dá um jeito de mostrar pra gente. É, isso. E eu e ele não era pra ser. Isso aí você tem razão, né? Porque acho que não era pra ser mesmo não, hein? Acho que era pra ser hoje o grande dia. Hoje é o grande dia. O grande dia é hoje. O certo é nós tomar um açaí lá na saída de Londrina, que tem um lugar top. É? Tem um lugar top ali na saída de Londrina. É top, mas é top mesmo. Eu acho que você vai gostar. Vamos pensar num lugarzinho top, sabe? Um lugarzinho da hora. Ah, vai gostar demais. Mas depois, então, você nem se envolveu com mais ninguém. Entendi. Depois você não se envolveu com mais ninguém. Não. Não? Tá livre, leve e solta. Livre. Você é santinha?
Santinha onde? Você é Santinha? Nem a pau. Rapaziada, mano, vou seguir aqui o rolê, porque agora eu vou falar pra vocês pra onde que nós tá indo. A gente tá indo pro hospital abandonado, moleque. Eu vou deixar ela no hospital abandonado, porque o que ela fez pra mim não se faz, tá ligado? Mano, ela praticamente me agrediu com os primos dela. Então eu vou deixar ela lá no hospital abandonado. Mano, ela merece. Não é qualquer uma que merece ficar no hospital abandonado, mas essa merece. Então vamos partir pra lá, vamos acelerar aqui a motinha, que por essa ela não espera, hein? Ela não espera por essa, mas nem a Paula espera por essa. Segura, velho. É, mano. Ai, ai, ai. Quero ver a cara dela, tio, na hora em que ela chegar lá e ver que eu vou deixar ela lá, tá ligado? Eu quero ver muito a cara dela depois disso. Vai ser muito engraçado. 1.200 aqui na estrada, o negócio anda bem também, fi. Quero muito ver a cara dela, mano. Quero muito. Viu? Ué? Tem tanto açaí gostoso aqui no centro. Esse lugar que você tá indo parece que é meio fora de mão, né? É pra lá onde que esse açaí é novo. Mas é bom mesmo? Ele é, vixe, é o melhor do Brasil. Pra você. Pra ela, né? Melhor que eu tenho. Ai, ai, mano do céu. Esse hospital abandonado é longe, hein, tio? É longe, eu vou ter que dar um corte no vídeo, eu acho. É longe, hein, mano. Tá chegando já, calma aí. Acho que ela nem me ouviu, mano. Tô falando pra vocês que de moto é difícil a menina ouvir na garupa, tá ligado? Não dá pra ela ouvir muito bem. Foguetão não chega mais rápido, mas aqui é longe, é. Eu quero ver pra ela voltar embora. Esse vídeo tem que deixar muito like, hein, rapaziada. Vocês tem que se inscrever aí no canal também, que me ajuda muito, mano. Muito mesmo, tá ligado? Se inscreve aí. Deixa eu dar uma reduzidinha aqui pra eu conversar um pouco com ela. Oi? Vai acabar o passeio se eu correr muita. Ih, viu nada, hein? Já tem que pegar esse mil pra vocês aí. É, rapaziada, mano, ela nem imagina, tá ligado? Nem imagina. Vamos indo aí, ó. Já vai tá chegando. Já vai tá chegando. Rapaziada, estamos quase chegando. Vocês têm que me ajudar deixando o like nesse vídeo. Porque, mano, meia hora depois. Não, meia hora não. Mas que, mano, que dá uns 20 minutos de moto. Dá uns 20 minutos. Imagina a pé. Ai, estamos chegando, moleque. Esse cara tá numa obra aqui. Tamo perto já. Ai, que bom. Tô ansiosa. Tamo perto. Já veio pra cá antes? Não conhece? Vai conhecer. Hoje vai conhecer, né? Como se vai conhecer? Nunca veio pra cá, então. É, aquele cortezinho é de lei nos viadutos, né? Nunca veio? Cuidado! É. Você quer chegar vivo? Você vai chegar! Não quer dizer que não vai chegar com dor nos pés, de tanto andar. É verdade, né? Vai, não morre não, se cair do chão não passa. Se cair do chão não passa. Olha aí, rapaziada, estamos chegando já, mano. Chegou, tá chegando o momento, tá legal? Chegando a hora aqui, ó. Você tá abandonado. Já é. Já é logo aqui, já. Já é logo aqui, você tá abandonado. Aí, ó.
Aqui mesmo, tio. É? Já veio aqui antes? Que lugar que é esse? Aqui? É. Aqui onde nós vamos tomar um açaí. Deixa eu descer esse buraco aqui. Não tá apontando comigo não, né? Que hã? Lugar feio. Que lugar feio? Você achou feio aqui? Que isso? Que isso? Tá. Poxa. Ui, rapaziada. Tô ficando com medo. O que é isso? Ó, deixa eu fazer o seguinte. Desce aqui, vai. Você desce aqui. Desce. Mas o que você veio fazer aqui nesse lugar? Desce aí, dá o capacete aí. Deixa eu dar o capacete aqui rapidinho. Eu vim aqui, ó, pra você aprender. Você tá me assustando. Você aprender a não fazer o que você fez comigo. Que você é muito... Você vai ficar aí. O que você tá fazendo? Fica aí. Você fica aí. Fica aí. Corre, moleque! Corre, moleque! Ai, rapaziada, mano! Coisa de louco, hein, tio? Nossa, eu enchi a perna dela de terra, mano! Voa terra pra todo lado! Voa terra pra todo lado, doido! Que bagulho! Ela mereceu! Não, fala aí! Ela mereceu, rapaziada! Ela mereceu! Fala aí, fala aí, fala aí! Toma! Fica aí, ó! Vrau! Deixa o like, se inscreve no canal! Meu!